pinatawag ko yung ibang kasamahan niya. Ayan, tumatakbo. Hindi, Bayro. Aquí. Aquí no. Ting Bayro ay? Sí. Grande Bayro, okay. No, picar. Ting, ¿cuántos casa? 16. 16. 16. Sí. ¿Está próximo o qué? Sí. ¿Próximo o muito longe? Lunch. No. Aonde? Lunch. Aquel la que es la ahí. Only ting Labra ay, depois estrada pa Sí. Katene? Sí. No. Ha? De cate otro. Aquele que vai mesmo aí. Depois, Dois. ha? Tem dois. Outro vai aqui no cate. Hmm? Depois outro vai mais aí. Pa Lape? Sim. Mego divider ne? Sí. Na saber. Dessert. Kumirain eh? Bigay ko na lang yung kanin ko. Magtinapay na lang ako. Qual é o nome você? Macanda. Macanda? Sim. Você? Qual é o nome? Ha? Antônio. Antonio? Sim. Sim. Você? E Sanzo. Ha? E Sanzo. Isanzo? Sim. Quanto idade? Você? Idade? Eu. Yeah. Toquei. 13. 13? Sim. Você? 12. Você? Ele tem 16. 16? Sim. Você Wengiwe now? Sim. Wengiwe now? Não. Você? Também? Wengiwe? Sim. Yeah, okay. Comer. Comer eh. Aí tem água. Ya, depois. Ya, comer. Primero comer. Tem mandioca eh? Não. No tem mandioca? Sim. Mandioca 12 no tem? Batata doce. No, mandioca. Não, não tem. No tem mandioca? Em casa. Ha? Em casa. Ay, no tem? Ali não tem. Ali não tem. Ah, okay. Dai, comer. Bigay ko pa yung itlog dito. Ting kondo to aki. Yeah. Ovo con ¿qué? Chorizo, visual? Sim. Você, teu nome é quem? Lito. Lito? Yeah. Nome do angolano, né? Sim. Já sou sem, quando eu comprei chinelo. Sim. Sim, o cliente. Comprei chinelo. No tem dinero. Olha o chinelo para me vestir. Trocar sapato. Buta. Da onde? Ha? Yes. Yeah, maya eu trabalhar aqui amanhã. Domingo. Vai comer. Tenho que levar em casa de uma... Ha? Comer com o quê? Com a nossa irmã. Liber ko en casa? Sim? Liber comida en tua casa? Sim. Sim, para nós comer Por quê? com a nossa irmã. Oh. Yeah, okay. Doon daw sila kakain sa bahay at para kasama yung pamilya niya. Mete sua água. Tchau. Yeah. Layo ng baryo dito. May baryo pala doon sa Bandaron. Hindi ko napansin. Dadalhin daw nila yung pagkain doon sa bahay nila para sama-sama sila nung mga kapatid kakain. Tinapan na lang yung kinain ko. Binigay ko na lang yung pagkain.